está aqui para gravar na neve. Que teve uma nevasca, agora já tá mais calminha, ainda tá com algumas gotículas de neve. E a gente vai aqui brincar. Já teve uma dessa, mas a gente não tinha esse brinquedo aqui pra brincar. Também não tava, tipo, caindo a neve. Então agora a gente tá muito ansiosa, porque a gente também não tinha roupa apropriada, né? É, e a gente tá muito cheio de roupa, olha isso. Então vamos lá. Meu macacão até tá grande. De neve. A parte de baixo e parte de cima. Todos. É verdade, se você quer saber como fazer, é só você pegar uma bolinha assim e ir rodando. E rodando, só rodando. Ou você pode dar uma espertinha e pegar a neve e botar em cima. Eu faço isso. Mas aí eu não